Mas não, não vai enganar aqueles dois adestradinhos aqui ali, né? Oi. Aí tudo retardadinho, aí o cara caiu mais bonito, né? Não, tá vendo, tá tudo. Não me engana aí. Vamos ali. Ei, dá uma passadinha, tem um negocinho bom pra vocês aqui. Tem um negócio bom? Olha lá, então, né? Olha lá. É pra vender o carro? É, pra vender. Olha então, o carro inteirinho. Lá da coisa boa, né? Olha, papé aqui, olha, papé. Vou vir aqui. Pneu também muito, mas só muito mesmo, né? É só muito mesmo, isso aí depois a gente serra. Ah, o carro tá bom, o espelho tá prestando. Lindo, lindo, corinho. E Juninho, o que você acha do carro? Tá bom mesmo, cara? Vem pra cá, vai perto aqui, mano, fazer com o pessoal ali de casa ali, ó. O carro tá bom mesmo, você ganha, falar se o carro tá bom. Tá. Olha aí. Deixa eu ver se o carro tá interessante pra. Vai ter, né? Vai. Não, tá bem, entra do carro, entra do carro. Cadê o Joaquim na bule, né? Pronto. Não, a bule não é não, a bule é pra cá. Pronto. Sabe dirigir, você? Eu sabe não. Pronto, vem cá, bora conversar aqui, bora conversar aqui. O carro tá bom, o carro. Será que ele quer tocar na rua com esse cara, não? Quem você sabe dirigir? Eu sei, você sabe não, né? Sabe não. Pronto, eu me ensino. Tem cinco mesmo? O carro tá bonzinho, só os pneus murchos não dá pra sair. É um jogo, você acha que é um jogo, não? É bom, que é enorme, nunca andamos de carro. Bora lá, né? E aí? Pega aí. Então nunca nem sabe o que é carro. Estamos animadinhos. Estamos animadinhos. Deixa ele empurrando ele. Nós já estamos cansados de estar com os pés empurrando, né? Vai dar certinho para ele agora. Cala a boca, cala a boca. Pronto. Tá pensando aqui, né? Não, conversando. E que negócio você faz no carro? Rapaz, nós trocamos na bicicleta. Nós nunca andamos de carro, né? Pois andar é. De carro. Aí eu tô sem bicicleta e o Boninho também tá sem bicicleta. Vamos andar numa bicicleta no outro e vocês vão andar de carro. Porque a gasolina tá muito cara, né? É, tá brabo mesmo, velho. É, até saúde, né, bicicleta, né? Ah, faz exercício. Então, fecha o negócio. Pra vocês estão maguinhos, tem que andar de carro pra engordar. Pronto, pronto. Então, fecha o negócio aí contigo aí, fecha aí. Tá feito. Feito, pô. Vamos lá. Pode pegar a bicicleta ali fora, viu? A verdinha. Vai tentar. Vai lá de carro. Agora, carrinho. Fecha a porta, aí. Pronto, carrinho. Essa frase. Essa aqui é a marcha. Carrinho, eu dirijo um bocado e você dirijo. Né? Pera aí. Onde é que liga, carrinho? Tá ligando, não. Tá não, carrinho? Tá não. E agora, carrinho? Olha aqui, tá funcionando normal? Espera aí. Rapaz, eu acho que... problema no motor. No motor? Carrinho. É. Coração do carro. Ele tem coração, cara? É, o coração. Carrinho, vamos fazer... E tinha que problema no coração do motor? Tinha problema no coração do carro? Vamos fazer um negócio? Que? Um dia eu boto o coração meu, outro dia você bota o não, teu. Não, o coração do carro fica lá na frente. Não, coração de bicho não, rapaz. Não, cara. Não é a pessoa que bate não, é o coração do carro, é o motor. Bora lá olhar? Bom. Bora olhar, que esse negócio aí tá estranho, hein? Pois é, cara. Bora lá, o negócio aí tá... Tu tá... Tá meio embolado aí, viu? Tá bola. Ah, aqui o coração, bora ver aqui, olha ver. Eita, muito bem, carinho. Tá bom, pode, carrinho. Tá? Bom dia, carrinho. Deixa eu ver aqui, calma aí. Cadê? O que, carrinho? O motor do carro tá sem motor. Não tem motor, não. É o coração, cara. É, cadê? Carrinho. Isso não, buta. Não. Zé, nós fomos enrolados. Nós fomos enrolados, carrinho. Como? Você não tem motor, não, mas calma. Você vai lá empurrando. Ah, não, carrinho. E eu tava tão alegre pra nós andar no carro. Pô, só do meio fora ficar aqui. Não tem motor. Não tem motor. Nenhum, ó. Não tem nada. Vamos matar dele agora, carrinho. Rapaz, eles tão longe. Tão longe, carrinho? Não. Vou deixar aqui. Agora eu tá tudo foi. Vamos procurar, bora. Foi, deu suor. Vamos procurar. Gente, agora. Pois é, Zé, né? Ficou enrolado, né? Como é que nós voltar pra casa? Pois é, caí na hora, sem bicicleta. É. Até a batom levaram, Zé!
Tem muito o que fazer não, bora. Esse carro aí, você dirigir, suba nele aí. Você sabe. Ei, seu... Calma, você caiu. Então vai, vai, então eu vou. Até o jeito, né? É, caiu. Então bora. Oi, caiu. Sabe, aguenta aí. Segure, caiu. Não se embora triste, né? Não, fique no carro. Então, ixi, enganchou. Ixi, caiu. Ixi, esse é o jeito, né? É, caiu. Chatinho, ronco, carro, né? É, vamos enrolar, né? Eu fui enrolar. Zé, mas vamos ver, entrou na fria, né? Pois é, Cotinho. Pois é, agradecer o Tico por esse vídeo, ó. Você quer dar um sal pra quem, Tico? Quer dar um sal pra quem? Toda alegria de pobre é... Dura pouco. É que dura pouco, né? Você tava tão feliz com o carro, né? Eu tava tão feliz que eu nunca tinha andado no carro. Nunca tinha andado no carro. No dia que eu andei, no seu coração. É. Isso, dá um coração agora, do bicho. E agora você vai andar, deixa aqui. Esse aqui tem coração. Pronto. Tem coração. O carrinho que você tem muita força, você vai empurrar. Tá bom, pois. Meus parabéns, querido, né? Quem sabe se você não vai encontrar depois um carro com coração, né? Porque já que aquele ali não tem coração, né? É. Deus é maior do que tudo, né? Com certeza. Ninguém que chega lá, né? Deus. É só desistir. É só não desistir. Vamos pra frente, que na fé você encontra um coração bom. É, e você, Juninho? Quer dar um salve pra quem? Salve pros amigos de Salgado. Ah, e você, carinho? Bora, só o pessoal do Salgado também, o pessoal assiste nós direto aí, ó. Parabéns pra todos aí. Cidade Sinão, espero que vocês gostem desse vídeo. É o Chiticão aqui, que é famosão aí, ó, no mundo afora aí, ó. Passou nosso vídeo aí, ó. Beleza, Brás? A palavra é a sua. Não deu certo nós andar aí no carro, né? Porque não tinha coração. Abraçar os amigos, as amigas. Ah, amigos e amigas também. Bonitos, feios. É. Assim, não pode esquecer ninguém, não, né? Não, tem que dar pra todo mundo. Então pronto. Mas se conforme. Zezinho, se conforme. Que ficou problema com o carro de mão. Você vai nesse carro aqui, nesse aqui você vai encontrar um que tem coração. É, então pronto, vamos dar esse vídeo. Dar esse vídeo, né? Quero mandar um beijo a todo Salgado Mendes, por Filha Sobral, a toda a região do Ceará, do Brasil. Que siga no canal do Zé Matuto, Meditão Sertão. Se inscreva, deixa o like para não perder os vídeos. Se você for lindo, vai ficar mais lindo. E todo mundo de racinho, ó. Eita Deus! Eita Deus! Então valeu, vamos lá! Entra do carrão, carrão! Não, vamos, vamos, entra do carro, então vai! Arrocha, tá lá, ó, pra lá! Eita Deus! Agora vamos sim! Bora, corta!